Em novembro do ano passado, eu tive a curiosidade de começar a investir em bolsa de valores. Não sabia nada, nada, não sabia nada. Só sabia que para investir tu precisava de dinheiro, né? Daí resolvi investir um dinheiro. Ah, eu tenho esse dinheiro aqui, vou arriscar, vou ver o que dá na bolsa de valores, em investir só em ações. E, tipo, não conhecia nada de ações. Os primeiros meses ali, tipo, uma porcentagem um pouquinho maior que a poupança, né? E, tipo, ah, eu disse, isso aqui não é tão difícil, né, cara? Olha aí, tá dando resultado. Acabei por olhar só a rentabilidade, né? Mas depois foi só prejuízo, né, cara? Eu sentia que, bah, tô fazendo tudo errado, né, cara? Aí tu fica olhando, tu acaba por olhar toda, de 5 em 5 minutos, tu olha a corretora de valores ali Toda e hora, né? caiu mais um pouco e daqui a pouco. Daí depois eu, tipo, ah, vou ter que me aprofundar antes que não dá, né? Só perder dinheiro. A gente até pensa em perder dinheiro, mas não do jeito que foi, né? Foi Eu muito imaginava forte. perder pouquinha coisa, mas eu perdi cerca de quase 30% do total que eu tinha investido. Eu acho que se tivesse continuado daquele jeito, com o conhecimento que eu tinha, provavelmente eu não teria continuado, né? Ninguém vai jogar dinheiro para perder, né? É rasgar dinheiro praticamente, né? É rasgar dinheiro. Eu vi que eu precisava de conhecimento, né, cara? Se eu quisesse continuar com isso, pensando daqui a 10, 15, 20 anos em investir e fazer o dinheiro trabalhar por mim, eu precisava de conhecimento. E foi aí que eu achei as aulas da Semana do Lucro Certo muito boas, mas eu vi que eu precisava de mais, né? E eu resolvi, na verdade, resolvi apostar em ti e deu certo, cara. Hoje sou 100% grato. A partir do momento que eu assisti o teu curso, cara, o teu curso é fascinante. A linguagem é uma linguagem que explica para pessoas que não têm conhecimento nenhum, né? Não é uma linguagem difícil de entender. Hoje eu mudei da água para o vinho. Eu tenho a segurança de, por mais que eu olhe, ah, bah, tá caindo tantos por cento a minha carteira de ações. Eu tenho a segurança que diz, não, mas eu tenho seguros ali. E tu vai estar sempre em alta, né, cara? Tipo, tudo aquilo que cai não cai tanto quanto aquilo que sobe, né? E daí eu me sinto totalmente seguro. Hoje eu dou uma olhada e, tipo, me sinto seguro mesmo, assim. Tipo, Ah, não que penso bom. que nem eu pensei em março lá. Cara, eu tenho que tirar meu dinheiro daí, cara, senão eu vou ficar sem nada, vou perder todo meu dinheiro. Financeiramente, hoje, a partir desde o momento que eu implementei o método, tive 16% de valorização de todos os ativos que eu tenho na carteira, né? Tu me mandou os prints ali, eu lembro um outro print, eu postei um print esses dias no Instagram, que tava ali um pouquinho mais de 16% no mês a mês, ali somando, né? E Sim, aí eu sim. lembro de um outro que tu me mandou que tinha o de março, acho que menos 25%. E eu, Menos caraca, 25%. que loucura! Foi Foi fogo. apavorante, né? Ali foi o verdadeiro teste. Ah, tu quer continuar nisso aí? Então vai estudar. Mais ou menos isso. Eu Pô, indico para fico qualquer muito pessoa feliz. que. Eu indico mesmo. Eu sou prova viva do que deu certo, né, cara?